DJ Rubio tá aí. Vivendo muito e postando pouco, e eu nesse momento tô sem dar visão ao cego. O que adianta tu crescer na vida, se achar com o dinheiro e se perder no seu ego? Ter humildade não te faz melhor, mas ter humildade vai te fazer diferente. E de um barraco dentro da favela pode nascer um doutor, um cara inteligente. A nossa vida é igual pula-pula, se nele você cair, ninguém vai te ajudar. E enquanto tu estiver no chão, eles vão pisar mais forte pra você não levantar. Um favelado rico pra eles não pode achar que os que cresceu teve algum envolvimento. Mas nós só quer melhorar pra família, não quero eles chorando, não quero eles sofrendo. E nessa vida vários se jogou, uns tava marcando touca e agora tá privado. Não escutou os conselhos da coroa e agora está vendo o belo sol nascer quadrado. Talvez foi os amigos que fizeram a match, mas ele pulou na bala e não escutou a família. Infelizmente hoje ele tá preso, isso foi escolha dele, ele que seguiu essa trilha. Mas que história triste, nós temos um montão. Bora trocar esse assunto e falar de coisa boa. A transparência é o que muda tudo, independente do que for, independente da pessoa. Lembra da bicicleta que antes nós tinha? Hoje ela tá mudada e virou um foguetão. E nas vielas é só mascote, pode anotar aí, o do virou inspiração. E nas vielas é só mascote, pode anotar aí, o do virou inspiração.